das mortes, né? Decorrente daquele acidente com energia elétrica, né? Foram dois corpos eletrocutados na cidade de Itaubim. Houve esse enterro, então a Alessandra vai contar dessa comoção. Tudo ok com você, Alessandra? Boa tarde, por favor. Ei, Nico, boa tarde a você e a todos que nos acompanham aqui nessa edição. Então, Nico, os corpos de Sebastião Domingos de Jesus e Adelma Aparecida Costa de Jesus foram enterrados na manhã de hoje no cemitério de Itaubim e, é claro, sob muita comoção, como evidentemente já era de se esperar, né? O Sebastião, ele era muito popular ali na cidade, ele era conhecido como o Tião Taxista. O casal foi vítima de uma descarga elétrica provocada por um fio de alta tensão da rede elétrica da CEMIG. Esse fio se rompeu na tarde da terça-feira, dia 19. Chovia no dia do acidente. O casal parou em uma padaria, o Tião Taxista foi até ao comércio, né? E a esposa ficou no carro. Quando o cabo se rompeu, caiu em cima do veículo em que a mulher estava. A mulher pediu socorro, o marido então saiu ali naquela tentativa de socorrê-la, aliás, né? Recebeu a descarga elétrica e morreu na calçada. A Adelma foi socorrida ao hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Essa ocorrência, Nico, foi uma ocorrência que impactou não só a região ali, né, do Vale do Jequitinhonha, mas o estado todo pela incidência, né, ali por ter sido uma coisa mais inusitada e uma fatalidade, né, esse casal parando ali para ir até a padaria e ser atingido e morrer dessa forma com uma descarga elétrica na hora que estava ali numa padaria, às vezes ia, né, ter uma tarde agradável com os dois e acontece essa situação. Então a gente deixa aqui também os nossos sentimentos mais uma vez, né, à família, aos amigos, e a CEMIG disse que esse caso está sob investigação. É com você, Nico. Obrigado. Obrigado, Alessandro. Depois você volta. Tem que investigar mesmo, saber o que aconteceu, né? E acompanhar as famílias também, né? Não é só investigar do ponto de vista administrativo, técnico, usar a perícia para ver o que aconteceu lá. É colocar uma equipe para acompanhar também os familiares, né? Que ninguém sai de casa para ser atingido por um fio de alta tensão na rua, não, né? Alguém tem que ser responsabilizado por isso aí. Há acidentes, incidentes e há uma série de outras coisas. Por isso que tem a justiça aí. A família não pode ser desamparada nessa hora, né? É isso que é o mais importante.